A gente esquentou, hein? Tudo que a gente queria hoje é que tivesse uma noite estrelada. O nome dessa música chama Noite Estrelada. Hoje, para vocês poderem estar aqui. E ainda não sei se tem estrela, mas abriu o céu. Foi bem legal. Agradeço, hein? Todos os... São Pedro, né? São Pedro.